Olá meninas, mais um vídeo do INSCREVA-SE e hoje de Husqvarna. Gatinho. Uau! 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 Ela levanta. Só ruim bater primeiro para segunda, mas tudo bem. Vou deixar no neutro Dex. Não sei porque. Ai, mas. Mas vizinho muito curtinho, velho, tem embreagem. Grau de 2 centímetros quadrados. Olha no sinalzinho. Lá vai fechar. Caramba, velho, motor vem que vem. Caralho, melhor que o meu. Uma moto leve pra cacete. O carro da NET na contramão, velho. Vai acabar, né, NET? Tá piscando, tá lá a elevation. Senhora, máquina fenomenal. Fenomenal, fenomenal de moto. Vamos desengar. Olha, os caras foram dar uma voltinha. Ela é tão dura que ela nem cai no neutro. Você é louco, meu irmão. Segura na embreagem que ela não cai no neutro. Tentei, tentei, tentei e não consegui em nenhum momento. Calma, calma, meu dedinho. Ai, vai lá. Dá pé ainda? Deu pé ainda. Zingata. Eu quero você, eu quero você, eu quero você.
isso aí. Agradeço um vídeo e fui.